Esse vovô viralizou com um jeito bem divertido de levar os netos para a escola. Vou feliz. E agora vai ter a chance de ficar mais feliz ainda. O senhor sai daqui hoje com uma bela grana. No quadro De Volta ao Passado, tem uma linda história. Não, a linda história tá muito breca. Então tá, você vai conhecer a trajetória de Márcia Fu. Vou chorar, hein? Hora do Faro.